Band, bom dia, são 5h05, gente. 5 horas, 5 minutos, hora de Brasília. Bom dia! A sua rádio do seu jeito. Seguimos nesse clima gostosinho de alegria, na madrugada campeã aqui da Band. A sua rádio do seu jeito. Dá licença pra chegar. Por aqui, James D, Band FM, é só você sintonizar. Band, bom dia, vai começar. Band, bom dia. Começa às 5 da manhã, com muitas risadas, com homem vinheta, aquecimento corporal. Uou! Com muita energia, muito alto astral. Chega o Pidoncio com suas latinhas. E o Zé Bétio relembrando os tempos da vovozinha. Alô, e o da Pena. Que merda é essa? Me ajuda aí, pô! Ele correia, homem, gente, sorriso do rádio. Com tantos personagens, eu me racho. Se estou no carro, no trem ou no busão, Bandi, bom dia, é maior curtição. Tadeu, com sua risada escancarada, chamou o netinho, mano, lá da quebrada. E aí, mano? Liga por Lorota, Arboration. Ele diz que tem ingresso pro show do Michael Jackson. E o cantor Daniel, com sua simpatia. 30 anos de carreira, sem demagogia. Paulette, rima com chiclete, mobilete, que curte a Gretchen. Mas o que ela gosta de fazer é uma linha de sabão. Silvio Santos é demais. Ele vai ganhar Lombardi. Olha de alegre, fomo do Real. Tem o pai, o locutor de rodeio, que quando está narrando, sempre tem uma briga lá no meio. Parou, DJ! Chega o Clodovil, muito inteligente, com sua lista de chamadas só pra assustar a gente. É alegria todo dia, se liga que só tá começando e o Brasil inteiro está sintonizando. Opa, não posso me esquecer do Rafinha. Esse moleque, com ele, não tem caô, não, Rafinha. Tio, eu quero fazer cocô. Bandi, bom dia, está no ar. Bandi, bom dia, está no ar. É só chegar. Chega. Chega mais às 5 horas e 7 minutos, gente. 5 e 7 horas de Brasília. Bom dia. Tá tudo bem aí, né? Seja mais esse. Mais essa quinta-feira, hein? 25 de agosto de 2022. Acabo de lembrar que hoje vence o meu cartão de crédito, hein? A fatura tá vencendo hoje. Se o São Paulo não vence, pelo menos a fatura do meu cartão de crédito está vencendo hoje. Preciso pagar, hein? Ó os juros, hein? Ó o rotativo aí, hein? De amor e alegria. 5 e 8 agora, gente. Bom dia, trabalhador, trabalhadora do Brasil. Quem tá já no transporte coletivo, quem tá a caminho do trampo. Quem tá voltando pra casa daqui a pouco, bom descanso, viu? Durma o sono dos justos, né? Eu tenho dois empregos. Eu sinto muito. Eu sei como é que é. É complicado, mas olha. Força na peruca, hein? Trabalha aí. Quando você menos esperar, já tá na hora de ir pro outro emprego. Aí tem aquele comentário que ameniza, né? Pelo menos tem dois empregos, né, gente? Então vai com Deus aí, meu querido. Tudo de bom. Quem quiser participar dessa brincadeirinha aqui chamada Band Bom Dia, mande mensagem no 11-3743-1313. 11-3743-1313. O Lil já escreveu aqui: que bom que a sua fatura venceu. Eu estava torcendo por ela. Obrigado, cara. Um abraço pra você. Tudo de bom, tá? Então participe, vem com a gente. Band Bom Dia é essa explosão de alegria. Xalão! Essa explosão de alegria que eu quero que você participe dela. Você faz parte dessa explosão de alegria. Então vem com a gente. Vem ser feliz. Vem junto com o Pante. Bom dia. Às 5h09, gente. 5h09, Brasil. 5 horas, 9 minutos. Como é que Emerson França, homem vinheta, adentra no estúdio da Band FM em São Paulo pra animar, pra alegrar, gente. Bom dia! Esqueci a letra! Letra! E agora? Como é que faz? Tudo bem com você? Homem vinheta! Uou, bom dia! Tudo ótimo, graças a Deus! Que tudo bom, bem? Que bom, eu assustei agora, hein? Assustou, hein? Você tomou um sustinho? Tinha duas mulheres jogadas no chão ali.
Mentira! É, aí as meninas estão limpando aí. Ah, que susto! Nossa! Aí eu falei, meu Deus do céu, como é que eu faço? Eu pulo por cima de vocês? Então, pois é, pois é. Elas estavam cansadas, né? Exatamente, eu imagino que sim. Tava encerando, né? O chão. Tava encerando o chão a madrugada inteira aí, né? Eu falei, eu posso passar? Ela falou, não tem jeito. Eu falei, então tá. Que bom, né? Eu vou passar voando. Gente, não tem o que fazer. Não tem jeito, você precisa trabalhar. Eu fico constrangido. Eu fiquei agora na hora de passar também. Eu perguntei, moça, com licença, eu vi que ela ficou um pouco contrariada. Mas, contrariada. Moça, como é que eu vou trabalhar, mulher? Vou voar? Vou não voar? Não tem como voar, não, tem linda. Como voar. Apesar de estar escrito Batman aqui, ó, tem um símbolo do Batman. Cara, você sabe que eu tava ouvindo agora, e ouvindo você e o Anselmo, vocês falando da camiseta, vocês estavam iguais. Uhum. Você acredita que eu peguei a camiseta do Batman pra colocar? Ah, meu, por que você não veio, cara? Te juro. Ai. Te juro. Eu falei, não vou de Batman. Vinha hoje, de não. Batman, meu. Ai, eu preciso comprar uma de Robin. Eu sei que você tem do Capitão América, ainda tem? Tenho do Capitão América. Tem do Capitão América, né? Já tá velhinha, já. Eu comprei a primeira vez faz que fui na tempo, Disney. Faz tempo, né? Faz tempo, né? É, tenho do Homem-Aranha. Homem-Aranha, tenho perfeito. Do Hulk. Do Hulk também, olha. É, eu tenho a do Hulk. Ah, e aquele homem verde, lindo. Agora tem a mulher Hulk, você viu? Que tem inventaram? A mulher Hulk. Não inventaram, já existia há muito tempo. Ah, eu não sabia. Pelo amor de Deus, She-Hulk, né? Não sabia, não. A She-Hulk. Nunca ouvi falar. Ela é famosa nos quadrinhos, né? É, e do Batman tem. É, do Batman também, né? Do Batman. Ah, super-heróis, né? Super-heróis, eu né? gosto do Batman. Ah, então Batman pra mim. É, eu gosto, é. Tadeu, você tem da Mulher Maravilha? Não tenho, gostaria. Da Mulher Maravilha, não. Aquele chicote. Nossa, né? linda. A coisa linda, da Amazona, linda. Né? Maravilhosa, né? É, linda demais. A última né? atriz aí que tá fazendo a Mulher Maravilha, ela é... Como é que é o nome dela, sabe? Gal Gadot, né? A Gal. Gal Gadot. Eu sigo a mina no TikTok, que é a cara dela, cara. A cara ela dela. Faz cosplay de Mulher Maravilha. É impressionante. Que coisa. Engraçado impressionante. Essas pessoas fazem cosplay que elas deixam de viver a própria vida, né, cara? Exatamente. Elas entram no personagem. O personagem. Né? E são pessoas aquelas idênticas mesmo, né? Sósias, né? Exatamente, exatamente. Meu Deus. Eu, por exemplo, faço cosplay de pobre, né? É mesmo? É, há muito tempo, não? Há bastante tempo. Ah, desde é? Quando decidi ser locutor, né? É mesmo. Aí você encarnou esse personagem? Encarnei no personagem. De ser pobre. E é difícil você largar, né? É, né? Se uma vez que você entra no personagem, é difícil largar. Mas é engraçado que, olha, na boa, eu nunca percebi. Você interpreta muito bem, velho. Você percebeu? É, então, porque eu realmente... Parece natural, né? Parece natural. Parece natural. Uma coisa parabéns, que nasceu entendeu? Comigo, né? Parabéns. Pô, de verdade. Obrigado. De verdade. E você que faz cosplay de gostoso? Ah, meu... Aí você me quebra. Alô, Vitas do Brasil! José Silvério. Agora são 5 horas e 12 minutos rotados no primeiro tempo desse programa que é sucesso em todo o Brasil. É Band FM, é Band Bom Dia, a sua rádio seu jeito, aqui 7 anos e 6 meses em primeiro lugar. Alô, e direto lá na central, pra não perder muito tempo, até porque hoje eu tenho que passar na casa de ração, levar a ração para minhas galinhas que estão chocando. E vamos lá, direto com ele, espero que tenha notícias boas, é que hoje eu não poderia nem ter vindo aqui. Bom dia, Tadeu! Bom dia, se é que a gente pode dar um bom dia, né, Zé? As notícias são as piores possíveis. Ah, não, você tá brincando. Aconteceu. As piores aconteceu. Possíveis. Bom dia, Zé, tudo que aconteceu? Bem? Aconteceu. Você perdeu a namorada? O que foi? Em primeiro lugar, desculpa ter trazido o senhor essa hora da manhã. Ah, não, tá desculpado porque... Pra rechear o senhor de péssimas notícias, né? Ah, não brinca, tá? Realmente... Eu tenho que fazer, né, lindo? Tenho que fazer. Por um segundo ontem eu achei... Poxa, pelo menos vai ter boa notícia pro Zé. Ah, é? Por quê? Você poderia não teve. Me adiantar? Não que teve. Que vamos falar de Copa do Brasil. Mas o que é futebol? Sim, futebol. Que saco, meu. Sim, futebol. Ah, meu, não deveria, né, vamos me falar. Tirar da cama. Vamos ver. Vamos ver, Copa do Brasil, jogos de ida, semifinal já, hein? Ah, semifinal. É. Começou um pouquinho mais cedo com o Fluminense recebendo o Corinthians. Ah, é? Teve jogo? Foi? Aonde cara, foi? Nos primeiros minutos, foi no Rio de Janeiro, né? Ah, é. E aí nos primeiros minutos já o Fluminense saiu com 1-0, gol de pênalti. Aí o Corinthians foi lá e empatou o jogo. Na verdade eu não assisti, mas foi aos 25 segundos do primeiro foi tempo. Foi no comecinho, né? Foi bem no comecinho, já teve pênalti aí. Pois eu tava é. Ouvindo agora, vindo daqui pra cá. É, mas aí aconteceu. O futebol te persegue, né, Zé? Ai, eu não gosto. Eu tento sair, mas ele não sai de mim. É engraçado isso.
5. Ah, 14. E aí terminou o primeiro tempo 1-1, o Zé. E aí, no, com um minuto de segundo tempo, o Corinthians tomou um gol de novo. 2-1. Ah, e ficou assim, Zé, até os últimos segundos. Aí, que bom. Aí, então, Fluminense 2, Corinthians 1. Não, mas não foi. Não foi. Faltando segundos pra acabar o jogo, já nos acréscimos, né? O Roger Guedes marcou aí pro Corinthians. E 2-2. 2-2 pro placar final. Aí tem um jogo de ida em São Paulo. Resultado aí que surpreendeu muita gente, né? Sei. Eu fiquei surpreso. É, né? Eu fiquei surpreso. Sei, tá bom. Mas enfim. É nem tudo na vida. É nem alegria, tudo, né? Na vida são flores, gente, né? A gente às vezes. É. Acorda tudo e tem uma péssima notícia até. Mas é bom, enfim, né? Pelo menos. É bom, enfim, né? Bom, seguir com a vida aqui. Hoje, vida que segue, né? Parece que um parente morreu, né? Você só não deu um placar no outro time. Vamos dar. O segundo jogo da noite foi São Paulo, né? O meu tricolor do Morumbi. Agora sim! Meu tricolor. Tateu feliz demais. O que foi, Tateu? Que nunca, nunca decepciona, né, gente? Ah, São Paulo recebeu o Flamengo com. Gente, 53 mil pessoas. Repete pra mim. 53. O ingresso caríssimo. Ô Zé, pra você ter uma ideia, foi a maior renda do ano. Olha que legal. 6 milhões de reais de renda. Olha só, gente. Parabéns pro São Paulo aí. Pros dirigentes é uma boa, né? É uma pena pro parabéns, torcedor aí, que dá, cabia mais gente, mas... Enfim, o São Paulo não decepcionou, tomou de 3-1 do Flamengo em casa com o estádio lotado. Esse time do Flamengo aí é inacreditável. O São Paulo jogou muito melhor que o Flamengo. É, né? Jogou muito melhor. O senhor, a impressão que eu tenho é que o senhor não assistiu o jogo. Oi? Eu falando assim, a impressão que eu tenho é que você não assistiu o jogo, né? Que jogo? Como que jogo? O que eu tô falando? Não. O jogo... não sei se é, né? De verdade, não assisti, não. Nem perderia meu tempo. Flamengo 3, São Paulo 1, tem um jogo de volta ainda. Isso que me deixa mais preocupado. Esse foi o placar da rodada, Zé, encaminhado aí pra ser um Flamengo e Corinthians na final. Ah, mas hein? O bom, Tadeu, é que o jogo de volta vai ser no Morumbi, isso vai ser melhor pra vocês. Não, o quê? O jogo de ida foi ontem no Morumbi. Não, peraí. Não, eu tava não tava prestando. Peraí. Você não tava prestando atenção. Não, né? 50 e poucas mil pessoas no Morumbi. No Morumbi, no Morumbi, no Morumbi. Não, peraí. É verdade, Tadeu, é verdade. Infelizmente, foi eu tava em casa ontem. Uhum, e realmente, uhum. A gente percebe quando o número é grande de torcedores, que a gente ouvia de casa. Dava pra ouvir a torcida né? Cara. É. E aí, eu fui deitar, tava 2-0 pro Flamengo. Sim. E aí eu escutei a galera gritando. Falei, opa, saiu o gol do São Paulo. Saiu o gol do São Paulo. Foi isso mesmo? 2-1, depois 3. Foi 2-1 e depois 3-1 no finalzinho do jogo. Nossa, fita, infelizmente, que coisa. São Paulo jogou melhor que o Flamengo, mas o Flamengo aí foi mais time. Eu percebi que tava dando ruim quando eu tava deitado na minha cama assim. Do nada eu ouvi um... Gente, misericórdia, alguém ajuda o São Paulo, gente! Aí eu falei, a vaca foi pro breque. Você ouviu isso aí? Eu ouvi isso aí, já olha, eu só tento dizer uma coisa. Realmente tô bem chateado com você hoje, tá tendo me trazido aqui. Desculpas, pra dar essas notícias eu realmente já pedi trágicas. Bom, enfim, bom, o bom de eu ter acordado cedo é que eu vou pegar, inclusive, a loja de ração abrindo. Vou ser o primeiro cliente, né? Vai pegar tudo fresquinho, né? Pegar a ração fresquinha, que eu tô com umas galinhas, tá? Eu tô me dando tanta alegria. Não, de verdade, agora... Você dá nome pras suas galinhas, ou pode ver que agora eu tô falando até sorrindo, então, né? Você vê que eu gosto, é assunto. Outra vibe, né? É outra vibe. Eu, de verdade, posso falar pra você? Eu tenho um monte de galinha. O menino vem dançando aqui, ó. Vai passar. aí, o que que acontece? Eu tenho, de verdade... assim, muito orgulho das minhas galinhas, né? Então, você dá nome pra elas? Tô. É mesmo? Tô. Por exemplo, eu tenho lá algumas que se chamam Lalá, Lelé, Lili, Loló e Lulu. Que bonitinho! É verdade. Que bonitinho! Essas daí são as que eu tenho mesmo, porque há algum tempo. Aí tem as outras. Sim. Que a gente realmente usa pra botar os ovinhos pra nós. É bom? Perfeito. Então, olha, saúde pras suas galinhas. Saúde pra você também. Saúde pra todo mundo. Saúde pra todas as galinhas. E pra todo mundo que tá nos ouvindo. Boas compras, isso. Bom, obrigado, Tateu, desculpa aí qualquer desculpa coisa. Desculpa não ter notícia boa pro senhor. Não, hoje, tudo bem, a gente volta, quem sabe uma notícia melhor. Quem sabe melhor, semana que vem, tá, né? Bom, tchau. Obrigado. Valeu. Eu tô indo embora, mas nunca antes de deixar aqui meu cordial.
José Silvério. Ponte. Caramba, ele ficou triste mesmo, velho. Ele ficou... O que alegra a vida dele é as galinhas dele. As galinhas, as galinhas. Você é luz. É o quê? É raio, estrela e lua. Manhã. Manhã de sol. Meu iaiá, meu ioiô. Você é assim. São Paulo jogou como nunca e perdeu como sempre. Perfeito. Perfeita a leitura do jogo. Quando tão louca, me beija na boca, me ama no chão. Você é luz. É o quê? É raio, estrela e lua. Amanhã, amanhã. Manhã de sol. Meu. Meu iaiá, meu ioiô. Bom dia. Bom dia, Pidon, Pidon da Silva, nosso diretor! Bom dia, pessoal, bom dia. Eu tava ali no corredor conversando com os meninos lá fora. Por que, que você não entra pra bater um papo com nós, meu? Entra aqui, conversa com a gente, Pidon. Esse menino eu não conheço, pastor Cabo. Fale aí, bom dia. Meu. Acabou de passar e deu bom dia, mas não conheço. Aí eu não sei o nome. Não, quando você estiver lá fora, pega o nome. É, anota. Troca zap, né? Eu não tenho celular. Como é que você sobrevive sem celular hoje num mundo tão moderno, Pidoncio? Feliz. É, bom, isso aí. Eu imagino. Mais tempo realmente pra fazer suas coisas, né? Ah, já deu, não dá. Eu fico olhando vocês aí, o Vinheta no site celular. Eu não, sabe, eu não quero me apegar a isso, porque eu sei que é bom. É, não, é viciante e é ruim, Pidoncio. Às vezes, o meu tem... é ruim? O meu tem relatórios de quanto tempo eu passo. Ah, eu nem olho o meu. Quando aparece, cara, que eu passei 6 horas da minha vida no celular... absurdo, né? 6 horas dá pra fazer tanta coisa produtiva, né? Dá. Isso aí é, mas é normal. É, hoje em dia é uma coisa que não dá mais. Agora já faz parte do ser humano. Exatamente. Tanto é que é mais fácil uma mulher sair sem calcinha do que sem o celular. Exato. É mais fácil o homem sair sem cueca do que com o celular. Exato, Pidons. Que mundo é esse que a gente tá vivendo, cara? Ah, tudo bom? Bom dia. Você até nem nunca vi na vida. Para de cumprimentar as pessoas lá fora, pelo amor... Meu, agora, Pidons, a gente tá no ar, velho. O ouvinte pro ouvinte não interessa quem tá passando aqui. Meu, cara... todo mundo que passa no corredor, ele cumprimenta. Educação... Você tá na pracinha do interior, cara? É, cara. Bom, pelo amor de Deus. Educação? Educação. O menino passou, fez assim pra mim. Você vai responder, né? Vou responder, mas educação. Mas só responde assim, ó. Não precisa falar no... É, você faz um sinalzinho de joia, já sabe que você cumprimentou. É, você cumprimentou. Ô, Jadeu, a gente tava falando que... Ó, esqueceu a senha. Olha lá, ele voltou. Esqueceu a senha. Meu, aí não dá, velho. Ah, vai tomar banho. Aí não dá. Ai, meu Deus do céu. Olha, chegou uma fofoca aqui. Jadeu, é verdade que o Belo perdeu o celular e fotos e vídeos da Graciane vazaram? Será, cara? Será, verdade? Meu Deus, é sério, hein? Bom, é sério, hein? Eu não sei o que mais tem pra ver da Graça também, né? É, ali aí a gente tá falando só do... É, se for ver realmente um ato sexual dela, porque... Aqui, é, porque aquela última pose que ela fez lá, é, né? É, aquela última ali foi realmente Deu pra ver tudo. Tá, foi bem legal, cara. Foi interessante, pô, mas né? Não tô sabendo. Bom, deve ter nos sites de fofocas aí. Deixa eu ver aí. Aqui, Belo... Vê aí. Celular Graciane. Isso. Vamos ver, peraí. Vídeo de Graciane vaza na internet. Meu amigo. Tá, cadê, gente? Ah, mas tá no site chamado boatos.org. Deve ser site que desmente fake news. Vamos ver, peraí. Vamos ver. Só vamos pra ver dar aqui uma olhadinha. Deixa eu ver. Atenção. É... Bela flagrada chorando. Meu cu de sofá. Gente, esse dia eu tava procurando um sofá pra comprar. Agora qualquer site que eu acesso é 500 sofás. Olha, velho. É brincadeira, olha. Tá até piscando, cara. Olha, deixa eu ver aqui. Bomba. Um vídeo que mostra, acompanhando, lê as mensagens, perere pão doce, a informação... Porém, não é verdade que o celular de Graciane Barbosa foi hackeado e que Belo foi flagrado chorando por causa disso. Chupando? É, não, chorando. Ai... Nossa, daí. Eu já ia querer ver. Então é fake news, gente. Não acredite. É mentira. Mas eu fico imaginando a Graciane musculosa do jeito que é, cara. Ela deve pegar o Belo. Ela deve surrar ele, velho. É, se ela der uma chave de perna nele... Acabou, né? Se ele estiver fazendo alguma coisa, ela travar no pescoço dele... Cara, o pescocinho pula. Então, eu honestamente, esse corpinho que Deus me deu...
Eu não consigo encarar. Eu não consigo encarar. É, ali tem que ser... Eu não tenho forças suficientes pra encarar. E não sei, eu não sei, mas deve ser... Bom, não sei, velho, mas... É. Será que você sair assim... Eu acho a Graciane maravilhosa no sentido de que ela é uma atleta realmente... É um exemplo de atleta, focada, né? Focada, ela é sensacional. O corpo dela é... Sim, sim. Eu acho que ela exagerou um pouquinho na bunda, eu não sei. Só um pouquinho? Eu acho que um pouquinho, não sei, parece que é um pouquinho desproporcional. Eu sim, acho legal, mas um pouquinho, só. Um pouquinho só. Mas eu não sei, será que sair... Por exemplo, apagou a luz. Se você começar a alisar, não parece que você tá transando com homem? Então. Tudo durinho. É. Passar a mão no abdômen, o abdômen faz... Nossa senhora, deve ser bem... Aquela coxa grossa. Deve ser, ela deve ter um corpo bem firme, né? Deve não, eu prefiro ela que pra sair com um homem, né? Então, bom, enfim. Pidonce, aí eu concordo, cara, eu concordo. Olha, é... Maior que a busanfa da Graciane, só da Maratacina. Bom, aqui o papo já desandou, né, gente? Agora, por que que... Pois não. É, não, vamos. Não, eu ia perguntar por que toda mulher que faz muita musculação fica com a voz grossa. E vamos lá, gente. Tem uma trend no TikTok. E com cara de homem, cara. Tem uma trend no TikTok. Tem uma mulher falando, gente, olha, meu primeiro dia na academia. Descobri que é legal, aqui no banheiro dão até vacina. Fecha a porta aí, Jéssica. Meu Deus. Ó, outra barata aí, ó. Bom dia. Bom dia, Shazam. Bom dia. Bom dia, bom dia. Fala, bom professor. Dia. Beleza? E aí, professor, beleza? Beleza? Fala, caboclo. E aí, caboclo? E aí, tudo bom? Tudo bem? Como é que tá, hein? Ah, bem, graças a Deus, ué. A gente vivendo a vida, né, Tadeu? Dia atrás do outro, graças a Deus. Ontem trabalhamos, né? Aí na cobertura do jogo, sempre comentando. Um abraço pro Manuel, que Uberaba. E claro, fazemos o nosso trabalho com muito orgulho, com muito amor, né? É isso aí. Que bom. Assim como vocês fazem o de vocês, né? Sim, assim, Shazam. Isso aí é. E posso falar? A gente gosta, né? Só sua presença, Shazam, já me deixa mais inteligente. Ah, que isso, se liga. Você pisar aqui, eu já me sinto no ambiente acadêmico. Se liga. Mas tá bom, professor, obrigado, né? Eu, de verdade, fico muito orgulhoso de participar aqui da Band, né? A gente faz parte do grupo Bandeirantes, de rádio e televisão. Esse canhão, né? Como diz o nosso querido Atena, um microfone realmente potente aqui. Na pedra fundamental, né? É isso aí do grupo. É isso aí. Obrigado de verdade dessa oportunidade. A Band FM, um sucesso, sucesso. Quando eu participo aqui, todo mundo comenta. O senhor faz parte... Posso chamar de senhor, né? À vontade, já falei aqui isso aí. O senhor faz parte dessa história, tá? Eu acho assim, que esse lance de senhor, você... Vai na pessoa, quer chamar, chama. Agora fica esse negócio de balela, ah, o senhor tá no céu, o senhor... Para! Para com isso! Ó, se liga, se tá chamando o senhor, que tá com cara de senhor. Exato, você tá respeitando. Ah, ué, se liga. Está no ar aqui Biografias Incríveis com Cláudio Shazam. Quem quiser sugerir aqui personagens do mundo pop, né? Você pode, tanto da música quanto do cinema. Pode ser ator, atriz. Ator, atriz, você pode dar a sua sugestão aqui. No 11-3743-1313. Tem algum ator que você gostaria de conhecer? E aí? Profundamente, né? Porque o Shazam, ele é matador de Wikipédia, né? Tom Holland você já fez, né? Recentemente você fez o Tom Holland, né? Tem uma sugestão aqui, eu não lembro ter feito, do Michael Jordan. Michael Jordan... Eu não lembro, de verdade. Não, já fez do Michael Jackson, já fez. Já. Do jogador de basquete Michael Jordan, não fez. Não fiz, hein? Vamos, uma então? Uma opção aí de nosso querido Ed Mota. Michael Jordan. É. Aqui, Wikipedia. Vambora. Michael Jordan é aquariano, eu não sabia disso. Quer dizer, segundo a Wikipedia, né? É, vamos ver aí. Eu não concordo, mas... Posso ler aqui ou... Vai. Michael Jeffrey Jordan nasceu em Nova York no dia 17 de fevereiro de 1963. Parou. 17? 17 de fevereiro de 63. Aí, ok. Agora, aonde? Nova York. Errado. Aqui é o Wikipedia. Ó, você vê. 1, 2, 3,
Na quarta palavra já tá errada. Já errou. Desculpa. Errou já. Eu não tô aqui pra derrubar o Wikipedia, não tô aqui pra falar nada. Mas a verdade tem que ser dita. Exatamente. Tá errado. Tá errado aqui. Ele não nasceu em Nova York. Não, 17 tá certo. O Shazam vai esclarecer isso em breve. Ele é um empresário e ex-basquetebolista estadunidense que atuava como ata... Como é? Ata armador, é isso como é que fala? O... Alarmador. Ata é... Nossa, tô lendo mal. Ah, errou também, ou acho que você tá lendo mal? Eu tô lendo mal. Ala Armador. Sim. Ele é conhecido por muitos como o melhor jogador de basquete de todos os tempos e por muitos como um dos mais importantes desportistas masculinos da história. Um breve resumo isso, aqui de... Isso agora, né? Quando ele aposentou como jogador de basquete. Mas, a verdade, começa assim dia 17 de setembro, né? Isso é verdade, o ano 66, isso que foi? 63. Isso é verdade, isso aí o Wikipédia tá correto. A data tá certinha. Pode até, né, grifar aí com caneta amarela. Certíssimo. Agora, a Nova York, isso aí é balela, isso aí jamais. Ele não nasceu em Nova York. Não, ele está, aí é diferente. Ah. Nascer é uma coisa, estar é outra. Perfeito. Na verdade, Michael Jordan, que é o seu nome agora, né? Que não é o nome de identidade, não é o nome que ele foi batizado. Ah, isso não é o nome de batismo dele? Não. Como é que é o nome dele? Você é balela. O nome verdadeiro dele é Fabrício. Não, peraí. Fabrício é o nome... Fabrício Campos da Silva. Atenção, eu vou até anotar aqui. Fabrício Campos da Silva. Anota aí. Fabrício Campos da Silva. Fabrício Campos da Silva. Isso. Atenção, gente. No ar, biografias incríveis do Cláudio Shazam, conhecendo a verdadeira história de Michael Jordan. Perdão. Fabrício Campos da Silva. O Fabrício, né? O menino nasceu numa cidade... Ah, uma cidade... Araras. Nasceu em Araras. Interior. Interior de São Paulo, Araras. Interior de São Paulo. Perfeito. Michael Jordan, hoje, o nosso querido Fabrício, chamado de Cicinho, na época. O menininho raquítico, muito magrinho. É mesmo? Até porque a família dele era muito humilde, né? Dele de Araras, muito humilde. Sim, sim. O pai dele era pernambucano. Sim. Né, o pai do Fabrício, hoje Michael Jordan, pernambucano, e a mãe angolana. Nossa, que mistura, hein? É uma mistura. Que mistura, cara. O pai de Fabrício Cicinho conheceu a mãe angolana numa viagem que ele fez pra Angola e trouxe ela pra cá. Que loucura, Brasil, cara. O Brasil, sim. Né? E aí os dois começaram, né, aquele namoro e tal, ele já namorando com ela desde Angola, né? Não sabe-se, até porque quando ele veio pra cá, aí, meses depois, ela já tava grávida. Ai. Então não sabem se ele foi feito lá... Se ele foi concebido em Angola ou no Brasil. Numa loucura qualquer lá. Uma viagem aí. O pai... Sai de um rolê, ele era muito louco. O pai dele era muito louco. É verdade, surfista, tal, muito louco. Aí, o que acontece? Nasce quem? Fabrício Campos da Silva. Perfeito. Ele nasceu, o Cicinho, ele nasceu de, só pra você ter uma ideia, nasceu de 6 meses. Nasceu de 6 meses? Nasceu prematuro, né? Meu Deus. Ele teve que ficar na chocadeira, né? Quer dizer, incubadora. É, ó, chocadeira, quem fica é galinha, né? Chocadeira. Na incubadora. Isso tem a ver com o tamanho dele? Ou... Justamente. Por quê? O que é que acontece? A enfermeira, olha só que loucura. Que doideira, hein? Só que ninguém sabe. Isso aqui não tá em nenhum lugar. A enfermeira, naquela época, não tinha tanta tecnologia na medicina como hoje. Hoje é tudo programado, tudo computador. Ela tinha que de meia em meia hora regular a temperatura. Sim, ok. Ela tinha que regular a temperatura. Perfeito. Né? Da chocadeira, não? Como é que fala? Da incubadora. Tinha que regular a temperatura. Ela, distraída, naquela época, assistindo a novela Irmãos Coragem. Aí você tem um contexto histórico do momento. Começa duas ações. Até porque... Hoje você percebe que ele é um negrão mesmo, negrão. Ele é alto. Ele não era tão negro assim, só pra você ter uma ideia.
nosso grande Michael Jordan, ele era mais clarinho. Sim, ok. Negro já uhum. era. Angolano uhum. com pernambucano. Sim, sim, sim. Só que a mulher aumenta um pouco a temperatura, dá uma assada a mais. E o que que acontece? Vendo Irmãos Coragem. Vendo Irmão Coragem. Que ele passa um pouco do ponto e dá mais uma queimadinha. Sim. É como se estivesse numa cabine de bronzeamento. Entendi, entendi. O que que acontece? Ela, olha que loucura, olha a distração. Hoje o celular é pior, né? Naquela época, a novela, ela se distraiu. Ao invés... Ela tava fazendo um bolo, sim, a enfermeira? Sim. A enfermeira tava fazendo um bolo? Ela tava fazendo um bolo durante o trabalho! Ah, distraiu. E o que que ela faz? Ela, na hora de fazer a mamadeira dele... Olha que loucura, isso ninguém sabe. Sim, sim, sim. Eu não vou falar, não. Oscar, ele nasceu com... Ele nasceu de 6 meses e com 3 pernas. Falo ou não falo? Pode falar, pode falar. Ela coloca, distraída com a novela, tinha uma televisão ali na cozinha, ela distraída com a novela, ela pega, na hora de fazer a mamadeira, sim, ela tava fazendo o bolo, ao invés de colocar o pó do leite, o leite ninho, sim, ela sim. coloca fermento na mamadeira. É o quê? É. Na mamadeira, ela não põe o leite ninho, ela põe fermento, que ela ia fazer o bolo. Sim, ok, ok. E dá pro menino, pro pequeno Fabrício. Gente, o que que acontece? A incubadora... A uhum. mais de 100 graus. Sim. O menino com fermento. Ok. Além dele dar uma assada a mais, o okay. menininho pegou certo. Um bronze a mais. Certo. Ele começa a espichar por causa do fermento. Que loucura! Quer dizer, foi um erro. Um erro da profissional um lá erro, da maternidade. Um erro. Que fez com que ele tivesse esse tamanhão que ele tem hoje. A família só não processou porque o tamanho começa a ajudar o menino. Ah. É aí que vem. Vamos lá, vamos embora, vamos adiantar a história. Ele com 6 meses, só sim. pra você ter uma ideia, já tinha 30 centímetros. De altura? Olha lá. Não. Não é? Ele não tinha não. 30 centímetros de altura. Não, se eu vou falar ou não falo? Oi, se mate! Aí, o que que acontece? É verdade, verdade. Verdade. Ah, não era de altura que não, ele tinha 30 não. centímetros. Não, não. Tanto é, que a enfermeira levou um susto, que quando chegou perto da incubadora, pensou que ele tinha feito cocô. Aí não era, era o negócio dele, 30 centímetros. Já na... Bom, enfim, ele vira um menino, sim. lá em Araras, ele começa a trabalhar de boia fria. Certo. Né? Ele colhia cana junto com o pai dele. Família humilde, né? Muito humilde. Ele começa a colher cana e ele começa a vender garapa na pracinha central ali em frente à igreja. Perfeito. Na praça central de Araras, vender caldo de cana. Olha aí. E chamavam ele de cana. Olha. Porque ele era comprido igual uma cana. olha que engraçado. Ninguém sabe disso. Ô cana. Que doideira. E aí ele vendia a garapa. Uhum. Aquele menino alto, né? Magrelo, alto, grandão. Sei, sei, sei. E o que que acontece? Ele não gostava de jeito nenhum de ver a praça suja. Olha. Ele não gostava. Uhum. Um menino limpo, um menino que... E até porque ele cuidava do ambiente deles, todo mundo tem que fazer. É, imagina. O que que ele fazia? O pessoal, vai vendo, chupava a cana, ou tomava o caldo, ou pedia, porque ele vendia também, além do caldo, ele cortava a cana... Os cubinhos sim. e vendia pra galera chupar. Olha. A galera chupava e jogava o bagaço no chão. Ah, não é aí, não. Ele ficava a pé da vida. Ele ia, pegava o bagaço e de longe ele arremessava no cesto de lixo. Pra você que tá ligando o rádio agora, Cláudio Chazan apresenta as grandes biografias hoje com a história verdadeira de Michael Jordan, jogador de basquete. É. Aí, tudo que ele. Aí ele começou, né? Porque ali na praça era vendido, ó. Cana, era vendido pipoca, era vendido coco, tudo era vendido ali na praça. E tudo que a galera deixava no chão, ele jogava, arremessava. Olha, e já começou. Não errava um no lixo. Era tudo que ele jogava e acertava. É um dom. Começa ali. Que coisa. Começa ali. Só que, antes de virar um grande atleta, olha só, gente. Ele conhece uma menina, é sempre assim. A mulher vem pra mudar a vida do cara. Vem uma menina passar as férias na casa da tia dela em Araras. Ela morava na Bahia. Sei. Ela morava na Bahia e veio passar as férias... Já tá indo. Ela veio passar as férias ali em Araras. Ele conhece a menina. Elaine, o nome dela. Me lembro até hoje. Ele vai com ela pra Bahia. Olha aí! Começa. Ele fica na Bahia. E ele mora lá 3 anos na Bahia. Ele viveu 3 anos na Bahia. Sim, sim. Lá, ele era vendedor de coco. Sim. Lá. E lá, aí sim, começa realmente ali despertar
o lado esportista, porque ele só arremessava o coco. O coco lembrou a bola. Sim, perfeito. Né? E lá ele começou. Só que ele tava vendendo o coco. Quem para pra tomar água de coco? Quem? Primeiro, vocês vão acreditar, o pessoal do El Chan, com o padre Washington. Olha que loucura, quer dizer, contemporâneo já, né? Contemporâneo. E olharam pra ele e falaram, pô, a gente tem uns amigos, estão precisando de um dançarino. Se quiser ganhar uma grana extra, e ele foi, o Michael Jordan, falou, eu topo, que ele gostava de ganhar uma graninha. Sim. Ele vai e começa a dançar no Companhia do Pagode. Tá, ele foi o primeiro jacaré. No samba ela me diz que rala. No samba e aqui ela quebrar. No samba ela me diz que rala. Tudo começa a fazer sentido porque lançou um documentário na Netflix, Shazam, contando a história do Chicago Bulls, comandado pelo Michael Jordan. E o nome do documentário é A Última Dança. Olha aquilo, tudo faz sentido, cara. Você entendeu? Tudo faz sentido. Só que eles não colocam isso no documentário. Não coloca. Só que você só ouve na banda. O porquê da última dança. Vocês entenderam ou não? Pegaram? Pegaram? Você pegou? É isso. Então o que acontece? Ah lá, ele dançando. A Bahia é muito frequentada por turistas gringos. Sim, sim. Lá vai um turista, vê ele dançando, sim, num quiosque lá da praia, Companhia do Pagode. Aí, leva ele pra onde? Nova York. Vamos pra Nova York, vamos passear. Aí entra Nova York na história. Entra Nova York. Aí ele vai pra Nova York, só que ele deixa a namorada. E ele fala, eu vou, mas volto. Uhum. Só que aí que tá, olha a vida dele muda aí. Porque ele vai pra Nova York, e lá, com esse cara, que na verdade era... Posso falar? Pode falar, era homossexual. Sei, o cara que levou ele era homossexual. Sim. E se apaixona pelo Fabrício. Mentira! Se apaixona. Eu não sabia disso. Se apaixona pelo Fabrício. E aí, ele começa a... O Fabrício percebe essa paixão e se afasta do cara. Só que antes o cara tinha apresentado ele para um outro amigo. Aí sim, jogava basquete. Olha que loucura, cara. Lá, sabe aqueles basquete de rua? Sim, sim, sim. Aquelas coisas, o americano... E assim começa lá. Né? Aí ele começa. Ele tava lá, o cara joga a bola pra ele. Sim, sim. Ele tava assistindo. Joga a bola pra ele, ele lembra. Olha, ficou na memória dele quando ele arremessava coco. Perfeito. Ele olha a cesta como se fosse um cesto de lixo. Olha que loucura. E ele tava, gente, a 15 metros de distância. Da onde ele tava sentado, ele joga e acertou. Dali o cara já veio jogar. Começou a jogar dali. Até então, Fabrício. Valeu, Fabrício. Quando é que entra o Michael Jordan em ação pra todos os Estados Unidos e pra todo mundo conhecer? Aí, o que que acontece? Ele já começa a jogar num time lá, local. E aí, os caras começam a chamar, passa a bola. Fabrício, eles não conseguiam. Não conseguia. Fabrício, isso is. Não conseguia. Não conseguia. Um dia, o que que acontece? Eles jogam a bola pro Michael Jordan, o adversário dá um totozinho. Ele tá indo de costa. Sim. Dá um totozinho. Ele, pra não cair, ele vai arrastando o pé. Ah, não, peraí. Ele vai assim, ó. Tipo o Moonwalker. Tipo o Moonwalker. Imitando aqui o... Ele vai assim pra trás, ó. Entendeu? Ele pra não cair, e ele vai assim, ó, desequilibrado, arrastando o pé pra trás. Aí um cara do time falou, pô, Michael. Muito mais fácil, tava em ascensão na época. Michael. Aí ficou mais fácil, cara. Aí ficou fácil. E o Jordan? Hã? E o Jordan? Aí que tá. Não tinha o Jordan, era só o Michael. Era só Michael. E quando ele começa a dar autógrafo, o pessoal, pô, foi só Michael, vão confundir, né? Michael Jackson. Sim, né? Sim, sim. Aí falou, pô, vamos colocar o quê? Pô, aí não sei. Aí, na verdade, os caras, olha que sacada incrível do técnico. Eles estavam no aeroporto vendo uma outra molecada. Sim. E aí ficou a pergunta no ar. Porque eles ficaram olhando pra aquela molecada, os moleques muito esguios e altos. Sim, sim, sim. E aí, esses moleques, onde será que eles jogam? Onde será que eles jogam? Ah, meu. Onde será que eles jogam? Aí teve um cara que falou, pô, Michael Jordan. Que doideira. O resto realmente é balela. Tá aí.
a verdadeira história de Michael Jordan. Isso aí vocês podem contar pros amigos, pra quem quiser. Isso aí. Isso aí vai estar disponível no Spotify, no nosso podcast. E também no canal da Band FM no YouTube. Você pode separar, tocar aí no churrasco da família, pra gerar conhecimento aí pro povo. O Fabrício. Eu só tenho a agradecer. Ah, que isso. Essa chuva de conhecimento. Imagina. Quando você precisar, é só chamar. Que você trouxe. Sempre muito feliz. É o que eu falo. Eu conto a verdade. O resto é balela. Não, tchau, valeu. Pessoal. Valeu, Chazão, valeu. Tchau, professor. Valeu, tchau. Sensacional. E ó, e tudo isso sem droga. Tudo isso sem droga. É uma viagem no ácido. Ainda bem que eu tô de máscara dentro do trem, viu? É o Laércio de Guaranazes. Um abraço pra você. Que linda história, Diego de Itajaí. Vocês são filho da mãe. Olha aí, o povo emocionado. Emocionado com a história do Chazão. Que loucura. Isso aí é rádio nenhuma, você vai ouvir, né? De jeito nenhum. Isso aí é só na Band FM, gente. Só na Band FM. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vieta. Bom dia, Chazan. Bom dia. Chazan, o fermento dele foi tão bom na incubadora que o bagaço de cana cresceu e virou coco. Rapaz, ele lembrou que quando ele arremessava coco lá na praça, né? Olha aí. E ele vendia caldo de cana e arremessava coco. Tá vendo? Olha. Brincadeira, hein? O ouvinte tá repetindo pra quê? Pra mostrar que aprendeu, né, cara? Então. O cara repete. É isso aí. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Luiz Bandi. O Luiz Bandi. Ele é bandista, ele né? Ele é bandista. Quer falar macumba, um bandista? Não! É que tem os fãs das emissoras de TV. E o Luiz, ele é fã da Band, da TV Band. É isso, gente. Eu acabo de receber, atenção. Para tudo aqui. Eu acabo de receber. Para tudo aqui. Bom dia, gato. Parou tudo aqui. E é importado, viu? Eu tenho os vídeos dela. Tinha, deletei. No vídeo ela tem um pequeno pipi. Vídeo de quem? Eu vou mostrar. Tá. E o que que acontece, tá falhando, meu? Olha. Vídeo de Graciane. Não é ela mesmo? Acho que é. Será que vai mostrar o rosto? Não, nossa, gente, pera aí, para tudo, gente. Olha o tamanho. Ah, só ver se ela tem essa tatuagem aqui mesmo, ó. Meu Deus. E ela. Ah, meu. Ah, peraí, sei, ela não tem. Sei. Eu não sei. Eu acho que você gosta disso aí. Eu honestamente. Honestamente. Meu, tem um pipi ali, velho. Que doideira, hein, gente. Peraí, tem um pipizinho ali, peraí. Ó, tem um ouvinte compartilhando aqui. As imagens. É esse mesmo, ó. As imagens. Que é isso? Ué, vazou então mesmo? Não, aqui deve ser outro contexto, né? Mas ah, tá. Que coisa, cadê? Cara. Que doideira, hein? Eita! Meu amigo! O que é aquilo ali, uma couve-flor? É que você olhou de repente. É que você olhou de repente. Vai tomar banho. Ai, meu Deus. Então é verdade, cara. Que doideira, hein, gente? Eu não será? Sabia. Ô, mas peraí, olha isso aqui, velho. Vamos lá. É um mini lá. Pipi mesmo, cara. Ei. Bom dia, Pidonce. Bom dia, Homem Vinheta. Bom dia, Tadeu. Bom dia. Cicinho de Jabaquara, mais um entregador de verdura. Um abraço pra todos os verdureiros da madruga. QSL, jovem. QSL, um abraço pra você. Obrigado pela mensagem pra todos os verdureiros aí. Ouvindo a Band FM, viu? Produção, confere se ela tem essa tatuagem aí. Confere aí. A produção tá fazendo. Ó. A checar. Porque aqui é jornalismo sério, né, gente? Aqui é jornalismo sério. Vê se ela tem. Puxa uma foto dela mostrando o abdômen. Puxa aí. Aqui é jornalismo sério, gente. Aqui a gente tá. A história do momento, gente, pra quem ligou o rádio agora, é que vazaram fotos e vídeos da Graciane Barbosa. Atenção, gente, atenção. A nossa vídeos, equipe. Esses vídeos chegaram aqui ao Homem Vinheta e a nossa equipe, a nossa produção, tá checando. Eu vou no VAR ali. Vai no VAR. Eu vou no VAR, peraí. Checa o VAR lá. Checa o VAR lá. Atenção, estamos checando o VAR. No vídeo que chegou até nós, a menina que está no vídeo tem uma tatuagem do lado direito.
na direção do umbigo. Vamos no VAR. Vamos no VAR. Não aparece o rosto dela. Não dá pra saber. É atual essa. Atenção, a produção. É atual essa. É atual essa foto. Gente, atenção. Você que ligou o rádio agora. Aqui o vídeos da Graciane. O jornalismo, ele fala em primeiro lugar aqui. Atenção, a produção tá buscando em outra fonte, hein? Atenção. Gente, para tudo. Fotos e vídeos de Graciane Barbosa vazaram. Supostos vídeos que não mostram o rosto da pessoa. Não mostra o rosto. Não mostra o rosto. Muito, muito forte. Muito forte. Uma mulher muito forte. Muito forte. As imagens também são fortes. As imagens são fortes. São fortes também. Tá. Checa lá. A gente percebe aqui, ó. Olha aqui. Essa aqui é forte também. Tem uma tatuagem nas costas também. Atenção. Checa lá, checa lá. Checa, checa. Atenção, produção, acabo de ver uma tatuagem nas costas. Checa, checa. Checa, checa, checa. Não, não consta. Checa. Acho que não. Comparei com a sexy do ano passado. Não, não. Não é a mesma. Não é, não é. O Marinho de Olímpia, que é nosso repórter. Gente, os ouvintes estão se manifestando. A gente pede desculpa de... A gente interrompe o Band Bom Dia. A gente interrompe o Band Bom Dia. Para essas informações. São informações precisas. É olha isso. Lá, a produção tá com um vídeo de massagem. Checou? Checou, produção? Checou? Nas costas tem, atenção! Atenção, então, ó, segundo o VAR é... Segundo o VAR, peraí, nas costas tem, mas na barriga não. Ó, é uma tatuagem, não é? É uma tatuagem. Não é? Não tem, não consta, não consta. Checa, checa! Checa, checa! Checa, checa! Checa! Checa lá, checa! Ó, eu vou dar pause. Vou dar pause, dá tem pause. Um negócio aqui... Checa! Eu tô olhando outra parte aqui, gente. Olha aqui o jornalismo falando mais alto, viu, gente? Aqui tá na veia, meu, né? Eu tô olhando, ó, checa. Checa lá, checa ó, lá. Ó essa parte aqui, o... Não tem, ó isso aqui, não parece que tá tampado? Afinal... Gente, tem uma cara, atenção, checa! Bom, já não é mais, hein? Aí já não é mais. Ah, não, aí já não... Aqui, desculpa. Então, atenção, segundo o VAR... É ou não é? Bom, chegamos à conclusão. Atenção, eu vou dar pausa aqui. Só pra checar, só essa última parte aqui. Atenção. Dá uma olhada aí. É maior gente... que o meu, cara. Ah, gente, é brincadeira, é gente. É maior que o meu. Não, ela tem uma bilola, gente. Não! Será que é o hormônio que faz ficar desse tamanho? Vamos lá, é ou não é? Gente, pelo VAR, atenção, a produção puxou, não é, não é. As imagens que chegam aqui não é de Graciane. Não é. Não é. Não é Graciane não é, não é. Realmente não é. É fake news. É. Mas que parece, bastante parece. Parece, né? Mas realmente não... é maior que o meu também, velho. Quero um café, quero um café. É inacreditável, quero um café. Aqui é uma porcaria. Band, bom dia. Porcaria. Band, bom dia. Porcaria. Isso aqui é uma porcaria. Que não... Merda nenhuma. Desculpe. Vamos ao nosso cafezinho de todas as manhãs aqui no Band, bom dia. Os caras já estão em polvorosa aqui, né, gente? Ai, meu Deus do céu. Ó, quer tomar café? 11-37-43-13-13. Peça seu cafezinho aqui, que o Band Bom Dia vai dar o seu cafezinho gostosinho, viu, gente? Vamos lá, vai. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vinheta. Bom dia. Bom dia, Pidos. Bom dia. É o João aqui de Sorocaba, no piloto do 40 Janela. Quero café! Toma! Valeu, toma o café. Alô, Vivi de Taipas. Receba o cafezinho aqui do Band Bom Dia, menina. Um beijo pra você, obrigado pela mensagem, viu? Quem mais quer café? Bom dia, seus cachorros! Paulo e Soraya quer café! DHS! Um beijo, cafezinho! Beijo, cafezinho pra você, fia! Tudo de bom, obrigado pela mensagem! Bom dia, Tadeu! Bom dia, Vieta! Bom dia, Pedroso! Dia! Pedro Carreteiro aqui, não fazendo entrega no Marco Piracicaba. Ó! Mandar um bom dia pro meu irmão Thiago, o Léo aí e o Dimas. Quero café, e não é a Graciane, não é a Graciane. Tá aí, mais um repórter. Olá, mais um repórter. Confirmando que não é a Graciane Barbosa, gente. Tirem o cavalo da chuva. Bom dia, Tadeu, bom dia, Vinheta, bom dia, Pidoncio. Quero café, quero café. Hoje opa, só café. Oscar de Suzano. Um abraço, Oscar. Receba o nosso cafezinho. Anselmo Minoro. Anselminho. Quer café? Cafezinho pra você, Anselmo. Obrigado pela audiência aqui, pela mensagem também, viu, meu velho? Tudo de bom. Tadeu, bom dia. Oi. Paulo Camilotti, carreteiro de Amparo.
Aquele abraço, quero café. Facção Chave 19, tudo de bom. Galera, os farta de ar do papel. Valeu, meu querido, receba o café. Valeu, filho da mãe. Da Band FM também. Bom dia, meninos. Bom dia. Beijos, quero café. Marília Freguesia do Ó, trabalhando aqui na portaria, nas Cafreire, beijos. Beijo. Marli, porteira do Brasil, um beijo pra você. Meu, como passa rápido, quinta-feira já. Já foi, cara. Quinta-feira, pra você ver que como, ó, vou falar do show, vamos rir. Dia 16 de setembro, a gente vai estar no Teatro Gazeta, na Avenida Paulista, é, já deu? É isso aí, Pidoncio. Bilheteriaexpress.com.br, vai lá, vai curtir. Que, ó, não é a Graciane, mas você vai ver a Paulette. A Paulette, que honestamente, olha, cá entre nós, não, é muito melhor que a Graciane. É muito melhor, muito mais gostosa. A Paulette é muito mais gostosa. Muito mais gostosa que a Graciane. Então, ó, vai ter Paulette, vai ter Lorota, show, vamos rir. Bilheteriaexpress.com.br, garanta teu ingresso ou vai na própria bilheteria do Teatro Gazeta, na Avenida Paulista. Compre e garanta que você vai se divertir e muito. É isso aí. Segue a gente lá nas redes sociais também, @soltadeu. Emerson Franca Oficial.